Alô, meu povo, e aí? Primeirinha, Rochedo, top linha, só ouro, então tá madeira. Eu também tô desse mesmo jeito. E aí, meus amigos? Tô aqui, ó. Tô aqui na frente da minha casa, no Rancho do Leão, pra mostrar pra vocês que, como vocês estão sabendo, com certeza, Alagoas e Pernambuco, muita chuva mesmo. Eu tô com 2 dias que eu tentei. Estava em Palmeira, mas tive que ficar por lá mesmo porque não teria condições de chegar aqui. Hoje eu estou aqui, mas o carro em véio ficou lá nas estradas. Porque, como eu falei já em outros vídeos, aqui é muito bom, amo de paixão, mas tem um pedaço de estrada que é muito. Eu fico isolado, totalmente isolado, quando chove como choveu ultimamente, os últimos dias. Então eu quero mostrar para vocês aqui, vou mostrando. Para vocês, vou até lá o açude mostrar a vocês a belezura que ficou também. Deus é maravilhoso nesses 2 dias de chuva. Já mostrei o vídeo anterior que tinha pegado muita água. Veja agora como vai estar. E também agradecer primeiramente a Deus, obrigado, meu Deus. Todos vocês que estão sempre com a gente. E pedindo a vocês que não desistam. E se vocês não são inscritos ainda, não custa nada. Vai lá, se inscreve no canal. E antes que vocês assistam o vídeo, não custa nada vocês meter o dedo no joinha que tem abaixo do vídeo, que isso ajuda o nosso canal demais e o YouTube sugere mais nossos vídeos. Beleza? Comenta, compartilha e vamos embora. É isso aí. Eu quero mostrar para vocês que a situação para andar aqui tem que ser de bota. Não tem condições de andar sem esse equipamento. Mostrar para vocês muito verde. Verde, agora também, meu irmão. O mato é todo dia ele cresce 1 metro. Eu nunca vi crescer tanto. Tem um videozinho curto que de cara rico, ele diz assim: vai, quer não, não, compra uma chácara. Não quer uma chácara para ficar final de semana descansando? Meu irmão, no inverno ninguém descansa, não. Ninguém descansa, não. Que serviço? Serviço tem para uns 4 ou 5 anos. E eu vou dar aquele papo Rochedo a vocês. E vou mostrar para vocês ali na frente como está. E vou terminar esse vídeo que o meu carro ficou lá na Rosinha. Lá de frente da casa da Rosinha, só chegou até lá. E toda vez que eu for, tem que descer até lá. Vou levar uma lona para cobrir ele. E mostrar para vocês também que ficou muito tempo aqui na chuva, apodreceu o piso todinho. Mas vamos resolver, com fé em Deus. É isso aí, vamos embora? Sim. Antes que eu mostre, olha. Tudo é graças a Deus. O sítio é uma bênção de Deus. Olha esses pés de manga como estão. Pena que a chuva faz com que ela fique manchada. Mas olha pra isso. Ó. Que belezura. Olha pra isso. Como tá a carga de manga desse pé. Olha. Olha pra cá. Será que tem? Lindo, né? Lindo, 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 lindo. É isso aí. Vou mostrar ali a vocês por que é que o carro não sobe. Só perto de casa. Aqui, meus amigos. Como é que é a situação aqui? Situação aqui, ó. Você vai, ó. Se você não segurar, ele vai se embora, ó. Não tem carro que suba aqui. Isso aqui é porque é baixinho. Mas isso aqui é até lá na frente. Até a estrada principal que é da Rainha. Olha aqui. Isso aqui com essa lama. Até o animal desliza. Olha. Até o animal, o casco do animal não suporta. Olha pra isso. Ó. Carro nenhum sobe aqui. Nenhum. Ó. Não segura. Aí eu fico totalmente ilhado. Ilhado mesmo. Mas é assim mesmo, vida que segue. Quando der para trazer o carro, eu trago. Quando não der, ele fica nas estradas. É isso aí. Olha. Isso aqui é os buracos para andar as bananeiras como tá.
de água. E vamos mostrar aqui o açude. Que maravilha, que coisa linda que tá. E mato tem sobrando. Mato agora, eu tenho o que fazer aqui nesse sítio, viu? Ó. Chuva, viu? Todos. Vendo aqui. Mas em compensação, opa, isso. Olha, escorrendo por todo canto. Ó. Agora vocês querem beleza? Opa, aqui o mar de água. Já chegou aqui. Olha o mar de água, tá esse açude agora. Ali eu vou mostrar para vocês no último vídeo que ainda estava aparecendo o oxigenador. Agora ninguém sabe a fundura que está ali. Ó, tá aparecendo só o pedaço de cano. Ele sumiu lá para dentro. Aquele ali também, logo logo ele cai. Eu vou ter que tirar daqui para amanhã. Vou arrancar tudo aqui de dentro. E agora a água veio, veio com força. Também logo logo ele sangra. Ó. Opa, isso. Sangrador, eu botei esse cano aqui, ó. Tá vendo esse cano aqui? É o sangrador. Ele deve estar da água uns 25 centímetros para sangrar. Assim. Eu disse a vocês que ia pescar. Do jeito que eu sou tarrafeiro ruim, do jeito que tem água aqui. Mas eu prometi, quem promete deve. Vou fazer o vídeo pescando. Agora garantir que eu pego um nesse mar de água agora, eu não garanto não. Se vocês conferirem no outro vídeo, aqui tinha uns 3 metros de lajedo para chegar a água ainda. Agora tem mais ou menos uma, ó, aqui é, já é mais ou menos 1,20 m para chegar a água. Mas tá uma belezura. E a tendência é chuva mais tarde. Agora deu uma trégua, mas foi 2 dias aqui em Palmeira, como eu disse. Eu passei 2 dias em Palmeira porque não deu para vir, não. Pé de manga como tá também. Na beira do açude. Passei 2 dias em Palmeira sem poder vir para cá. E mesmo assim o carro ainda tá no mundo. E não sei não quando ele volta não. Na verdade esse sítio aqui só... A única desvantagem que eu acho é isso. Então eu vou mostrar para vocês. Próximo vídeo, com certeza, se Deus quiser, vai ser eu pescando. Nem que seja pegando só um. Para mostrar para vocês que... Tarrafeiro ruim eu sou. Todo mundo sabe disso. Agora se eu vou pegar alguma coisa, eu quero mostrar para vocês. Valeu? Vou mostrar daqui a pouco, eu vou lá na Rosinha mostrar onde ficou meu carro, tá bom? Valeu, até daqui a um tiquinho. Aqui, meus amigos, não sobe de jeito nenhum. Que nem tente subir num lugar desse que não sobe. Esse barra aqui. Esse barra aqui é igual a sabão. Ó. Epa, quase caiu. Então, um carro não sobe aqui não. Pode esquecer. Então eu fico aqui totalmente ilhado. Então é isso aí. Eu vou agora ali na casa da Rosinha mostrar onde eu deixei o carro. Olha aqui onde o carro ficou, meus amigos. Aqui é a casa da Rosinha. E o carro tem que ficar aqui. Porque daqui não sobe mais por aqui nem por canto nenhum. Mas vão lá pra cima gravar um vídeo, um monte de gente.
Eu encerro o vídeo lá com essa galera lá em cima. Valeu? Não vou nem mostrar quem é. Aí, galera. Quem eu disse a vocês que ia mostrar? Olha, um monte de gente infame. Olha. Eu vou sair até de um monte de gente infame. Olha o charmosinho. Olha o charmosinho. Olha o charmosinho. Olha o bonitão. Eita, feroz, homem. Cada peixe desse eu vendia a R$ 5. Olha aqui, ó. Já vim dizer que o churrasco é aqui, ó. E depois, olha. É o principal, é o cabelo. Não esqueceram. A grelha. A grelha, nós temos que botar pro recanto da Rosinha. Taciana, Rubinha, Rosinha, Gabriel, Silene, Danda, Charmosinha. Eu nunca vi tanta gente. Não sai não. Que peixe demais. Eu tô tendo uma pedra aqui no atum. Engaixou? É uma pedra que ela tá firma aí o profissional. Peixe tem sobrando. Você pode nos. Não, pode vir, pode vir. Era foi só pra encerrar o vídeo. Ai, não sai não. Olha, deixa eu. Deixa eu conversar já, Toba. Tá agradável vocês? É peixe demais. A gente vai ficar no gato, né? É peixe demais. Aí eu tenho que ouvir a história de canto de ralinho. Se for bom desse jeito, Rosinha, jamais. Eu quero só ver se vai sair peixe, que sério que não tem peixe no meu açude. Jamais. E vou encerrar o vídeo. Poxa, meu. Ué, não tem peixe. Está com tremedeira. Peguei tudo de uma vez, tudo. Tem pouquinho peixe nesse açude. Tem pouquinho peixe. O tabaqui de Rosinha. Só tem um de Rosinha? Tem pouquinho. Tem pouquinho. Olha que não tem pouco peixe. Agora, Lina, é o papo de Lina agora, viu? Primeira tarrafada com sucesso, pessoal! O Charmosinho abalou! É. Vamos lá, todo mundo! Charmosinho, quietinho! Curta você! O maior foi embora! Tem que tirar o tabaqui aí? Mas tem que tirar o tabaqui? Ei, pode fazer o fogo. Pode soltar aí? Solta. Olha aí, veja aí. Não, o maiorzinho, pegar o maior. Olha aí. Foi um charme. Olha, pronto. Olha, meus amigos, vocês estão vendo. Vou encerrando por aqui. O resto você vê, confere no vídeo da Silene Mendes. Valeu? É isso aí. Até daqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço. Valeu.